E ora, boas, malucos, é que está a ser hoje aqui no videozinho de Rage. E este jogo foi recomendado pelo Tiago Ramalho. Obrigadão, vamos lá começar aqui a jogar isto. Isto é tipo Flappy Bird. E eu fiz um recorde de 6. Este jogo é tipo Flappy Bird, mas com um gráfico que consegue ser pior. Oh my god! 10 balhotas! Eu não sei se vocês sabem, mas este jogo é tipo, consegue ser pior graficamente com Flappy Bird. Não sei como é que conseguiu fazer um jogo com Flappy Bird graficamente, mas para lá, cada cor é um nível. E não sei, isto vai ser aqui um tipo um raiz. Já sabem que eu seria. Ai, malhota! Oh, sério? Ai, este é beat, malhote! Não dá para dançar e fazer ao mesmo tempo, não dá. Aí está, passa um, continua a avançar e não dá, malhote. E um gajo continua aqui, avança, oh my god, o que é isto? Eu esqueci-me de tirar o rato daqui, bora lá tirar aqui do rato, bora, bora. Baby, that's a like! Oh my god! Oh, isto. Que é isto, malhota? Isso, não tremas. Oh, eu sei. Temos que aproveitar agora que não está a tremer. Aí, eu sei, agora que não está a tremer, não vejo. Oh, sócio, bora lá! Oh! Olá! Isso é possível, malhota! Isso é possível passar! Oh, malhota! Isso é possível! Ai, Jesus! Sal! É assim. Diz um rapaz para uma rapariga: então, e tu como é que te chamas? E diz ela: Rara! Que nome tão bonito! E diz a gaja: Rim! Oh! É esse e aquele que diz, tipo, quem é, numa luta de roupa, quem é que ganha? Não sei. É os ténis, porque tem atacadores. Oh my... Oh my fucking motherfucking shit! Oh! Aí eu venho de um rage, de gravar um vídeo de rage com o Rick de FIFA e tipo, estou a jogar isto. Já tudo que é. Oh my, o meu objetivo é passar 10. Vai ser possível, não é? Mas vamos. Mas, e assim mais. E assim! Assim vai ser muito impossível. Oh! Oh! Dá-lhe! Aí, olha, depois de ter passado aquilo, vai-me dizendo, há um dezena. Isto é uma cena impossível. Aí, mas o beat é que mete nojo. Lelo! Alelo!
aí está o homem. Tipo, este jogo consegue ser mesmo uma merda autêntica. Uma cena, o gráfico disto, o gajo tiveram tipo pensar, eu imagino os gajos a pensar para fazer este jogo. Então como é que fazemos o jogo? Ah, tipo, fazemos de cores e com uns pauzinhos a sair para baixo e para cima. E está feito. Mataram. Ah, o que é isto? Ah, eles que se vão foder. Agora, está quieto. Ah, isto é possível. Vai. Aí, é sério? Já está a terminar outra vez. Oh, oh, shit. Não, era para baixo. É que tipo, isto tem setinhas para baixo. Oh. Oh. Ah, sério, vai-te a fudo! Temos numa posição do nível 10? Oh! Opa, sério? Aí, olha, mete os fingers. Pessoal, já chega hoje de rei, já chega, pessoal. Eu não sei, eu... Vai contar com o vosso like, com o vosso favorito, comentem se souberem algum jogo destes reis, metam-me, não sei quanto é que vou jogar. Oh my fucking shit. Até à próxima, espero que tenham gostado e foi.